Vamos lá, quantos dedos você tem na mão? Normalmente 10. 10, né? Põe as duas mãos pra frente aqui, conta comigo aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, não. 11. Quais são os dias da semana? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Tá certo, né? Sim. No total de dias, quantos dias são? 7. Então conta lá, fala então, segunda. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. E quanto deu? 6. Mas quantos dias são? 7. É segunda? Fala pra ela. Qual é segunda? É segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Certo? Não. Não, qual que é? Qual que é? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Tá errado. Ela tá certa. Ela tá certa. Não é? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. É. Tá errado. Não tá, não. Branca de Neve, é. Poxa, Branca de Neve é uma fábula, né? Assim, conhecidíssima. Tem lá os menininhos, lá os anõezinhos. Tem quantos anões a Branca de Neve? Uma fábula conhecida, né? Seis. É que a história já é muito antiga, já morreu um nesse meio tempo. Faz tempo, né? Morreu um anãozinho, né? Eu acho que foi o mestre, porque era velho. E aí, gostaram? Não esqueça de dar o like aqui embaixo, inscrever-se em nosso canal e assistir ao próximo vídeo. 3, 2, 1, turma!